Bom dia, minhas filhas, meus lindos! Bom dia, gente! E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu espero que sim. Por aqui nessa bem, louvado seja Deus. Chegamos de viagem, graças a Deus. Chegamos bem tarde ontem. Nós chegamos por volta das 11 horas, assim, mais ou menos, em casa. Não, acho que não era isso tudo, não. Acho que era menos. Não sei exatamente porque o meu celular descarregou. Aí eu nem postei muitos stories pra vocês, cheguei cansada, fui ajeitar as crianças ainda, né, também, enfim, pela, aquela loucura. Mas né, chegou bem, louvado seja Deus, tá tudo bem, gente. E é isso, foi uma viagem incrível, maravilhosa, eu amei demais. Foi bem gostoso, sabe, descansamos, chegamos aqui renovados. E é isso, gente. Sumida aqui, né, gente? Mas vocês já devem saber o motivo. Gente, pós-viagem, eu vou falar uma coisa pra vocês. É corrido, né? Fui desfazer mala, faxinar a casa, né? Dei uma lavada aqui na cozinha. Limpei tudo lá pra cima. E por isso que eu fiquei sumidinha daqui. Agora eu tô aqui tomando um cafezinho. Daqui a pouco também eu já vou ter que lavar esse cabelo, porque hoje é dia de culto, né? Então vou lavar meu cabelo também. Ai, e é isso, gente. Finalizar agora usando meu sapato. Vou usar esse sapato aqui, porque ele tem uns detalhezinhos rosa. O vestido vai ficar lindo. Vai ficar mesmo. E vou passar o meu perfume capilar. E eu chamei, gente, o Wilker aqui pra poder sentir o cheiro, porque ele é bem... Quer que eu puxe pra trás um pouquinho? Ele é bem sincero. Então, ele vai falar pra vocês se é bom ou não. O Wilker é bem enjoado com perfume também. Aí ele vai sentir o cheiro. Eu vou usar esse laranjinha, porque foi a etapa que eu usei, né, do cronograma. Tô até com dó, peraí, deixa eu passar pra mim. E não é perfume não? É só capilar? Não, pode usar também. No cabelo e no E no quantas corpo. Borrifadas tem, ó? Ah, você pode usar o tanto que quiser. Aí. Não passa demais não, senão... Vem sentir o cheiro. Vem logo, só vai acabar. Não. Ah, tá. Aprovado. Chegamos, galerinha. Tá tudo escuro aqui. A luz? Vamos. Joãozinho tá ajudando meu pai a levar o bebê pro forte, porque eu tô com o Pedrinho no colo. Ele tá aqui dormindo. E... Bora, vamos pro patinão, né? Ai, não, senão ele tá dormindo. Pegar a bolsa e ir embora. Espera aqui. Espera aqui. A Aninha, gatinha.
Joãozinho, espera, já a mamãe falou. João. Gente, saímos do culto e olha que gracinha, as crianças ganharam uma lembrancinha, ó. Ainda vem um salmo escrito assim, ó. Alegrei-me quando me disseram, vamos para a casa do Senhor. Os salmos que o João recitou, né, João? Hoje o João recitou esse salmo. E olha que gracinha, gente. Ó, é pirulito, balinha, pipoca. Você falou Deus abençoe? Falou? A Maria também ganhou. Quer que abre? Sim! Olha! Esse aqui é um pirulito de forma de picolé. É uma delícia, não é? Peraí, Maria, que eu vou tentar com uma mão só. Pera aí, que eu vou abrir. Olha isso, gente. Não sei nem o que eu mostro pra vocês. Vocês veem tudo. Esse é o Pedro gatinhando, as meninas pulando minha cama. Só falar de novo, Maria. Ok, eu fico vendo. Agora você aprendeu, né? Vai, vamos ver. Vai. Cuidado, vocês machucam. Um, dois, três, já. Pode ir. Olha, gente, o Pedro. Ai, meu Deus, a baré. É muito alto. Eu pulo no teto. É muito alto. Vai, de novo. A última chance. Vai lá, vai lá. Vai, vai, vai. Isso! Agora é minha vez, vai! Presença, Maria, por favorzinho!